não tá ruim. Claro. O Joe tá de pé? Pegaram relatos de infectados ao norte. Maria mandou ele e o Tommy fazerem reconhecimento. Que saco. É? Não devem ter dormido muito. Bem menos que você, com certeza. Cala a boca. Eu já tava levantando. Uhum. Tava sim. Pegou as coisas? Aham. Só pra avisar, a cidade toda tá falando de você. Ah, por quê? Deixa eu ver se eu lembro de tudo. Você beijou a Dina. Oh, ela me beijou. Que fez o Seth te chamar de... uma palavra não muito legal. Belê. Aí o Joe acertou ele. Foi um empurrão. Aí você ficou com raiva do Joe? Essa parte eu não entendi. Cara, foi uma noite estranha. Parece incrível. A Maria quer falar contigo. Ela adorou. Ficar acordada. Cadê ela? Na lanchonete. Tem a ver com o Seth? Sei lá. Diz pra ela que não me achou. Não. Caralho, cadê a lealdade? Como é? Mas, então... a gente tá de boa, né? Eu e você? Tá, claro. A Dina e eu terminamos. Eu sei, eu só não queria deixar você achando... Ellie, tá de boa. Juro. Valeu. Irado. Ei, Ellie. E aí, meu velho? É, dá uma boa coçada. E aí, Jesse? Ah, oi.
Por aqui. Ah, que frio. Você não quer mesmo fazer isso de dia? Quando estiver mais quente? Não. Não dá pra esperar. E você não quer mesmo? Só me contar? Você tem que ver. O que você tá fazendo andando por aqui sem ninguém? Tô inquieto. Você também? Parece que quanto mais pro sul a gente vai, mais bonito fica. Você quer continuar? Só seguir dirigindo até o México? Eu pensei nisso. Dava pra gente ver a cidade do Maine. É, pode crer. Acho que não vai fazer jus às histórias dele. É, não, acho que não. Você fez tudo isso no escuro? Sim. Agora vem. Se a gente continuar assim, vamos começar a viagem já cansados. Não fica muito longe. Ah, é. Tudo bem com a Mel? Ela anda meio esquisita esses dias. Ela vai ficar bem. Para de ser esquisito, tá me assustando. Não tô sendo esquisito. Cuidado no pulo aqui. Você vai terminar com a Mel? Quê? Não? Vai sonhando. Pra mim já deu. Valeu. Vai ter que correr pra conseguir. Ai!
Nem todo mundo é elegante feito você. Óbvio. Como é que é? Você vai ficar bem. É alto demais. Vem! Aí, olha pra mim. Abby, para de olhar pra baixo. Owen, a gente tem que voltar por aqui? Veja como uma oportunidade pra encarar os seus medos. Que tal eu meter meu pé na sua bunda? Abby, para de flertar. É aqui? A gente chegou. Puta merda. É uma cidade, porra. É. Contou pra mais alguém? Queria que você visse antes. Vi uma patrulha armada indo da cidade pra um posto, logo ali. Tem mais uns postos entre os dois. Tem eletricidade, armas e gente pra caramba. A gente dá um jeito. Tá bom? Se ele tiver mesmo lá, como a gente chega nele? A gente encurrala alguém da patrulha, confirma que ele tá lá e sei lá. Dá um jeito de atrair ele pra fora. Ah, tá beleza. Com certeza vão querer contar tudo pra gente. É só a gente forçar. Eu não dou a mínima. Eu vou fazer tudo sozinha. Engravidou a Mel. Merda. Você tá vivo? Tem um monte deles. Sai!
faço pra sair daqui? Má ideia, Abby. Ai, merda.